Salve, salve, viajantes! Estamos em Picos, no centro-sul do estado do Piauí, que também é conhecida como Cidade Modelo ou Capital do Mel. Isso mesmo, Capital do Mel, porque aqui na cidade, nessa região, se produz quantidades significativas de mel, que são inclusive exportadas, contribuindo aí com a balança comercial do estado. Mas antes da gente começar esse vídeo, se você é novo por aqui, eu gostaria de te convidar a seguir o nosso canal. E se você já é inscrito, dá aquela curtida para dar força aí no nosso vídeo. E fique à vontade para comentar aí, interagir com a gente e trazer mais informações aí sobre Picos. Se você é de Picos, conhece, pode colocar aí informações do que a gente não trouxe aqui nesse vídeo, que não dá para colocar tudo, é claro. Estamos trafegando aqui pela Avenida Severo Eulálio. Vamos pegar aqui a Avenida Nossa Senhora de Fátima em direção à Igreja Catedral Nossa Senhora dos Remédios, que é uma das sete maravilhas do Piauí. Vamos mostrar para vocês também a segunda maior feira livre do Nordeste. Isso mesmo, fica aqui em Picos. E vamos mostrar também um pouquinho dessa cidade, trazer muitas informações para vocês. Vem com a gente que o vídeo está só começando. A força econômica do município surgiu com a pecuária, que realiza anualmente diversos eventos ligados ao agronegócio. Já o mel contribui para o sustento de milhares de famílias. E aqui no Centro Comercial de Picos já é possível ver as torres da Igreja de Nossa Senhora dos Remédios. É para lá que a gente vai. Vem com a gente, não sai daí, vamos até o final do vídeo. E ao redor aqui da igreja encontra-se a segunda maior feira popular do Nordeste, que se esparrama pelas ruas centrais de Picos, com suas bancas de tempero, verdura, artesanato, dentre outras coisas. Se vier a Picos, vale a visita. E no centro de Picos está a Catedral de Nossa Senhora dos Remédios, com seus 90 vitrais, altares em mármore Carrara e 40 metros de altura. Na época da sua construção, na década de 40, era a obra mais alta da cidade. Pode ser vista de vários pontos de Picos. Ela é considerada, hoje, uma das sete maravilhas do Piauí. Thank you.
Picos é uma cidade universitária que abriga diversas universidades e faculdades, como a federal e estadual do Piauí, além de várias particulares. Tal concentração colabora com a atividade econômica da cidade, que recebe por ano milhares de novos estudantes. Picos é um dos mais importantes municípios do Piauí e um dos principais entroncamentos rodoviários do Nordeste, ligando o Piauí ao Maranhão, Ceará, Pernambuco e Bahia. E para quem ficou com a gente até agora, o meu muito obrigado. A gente vai seguindo viagem aqui no sentido de Pernambuco. É isso mesmo, nós vamos aqui pela 230 e vamos aí descer pela 316 no sentido de Araripina. Segue com a gente que tem muito vídeo vindo por aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima.